Hi boys, tudo bom? Hoje estou aqui para fazer um vídeo esperado fazendo slime. Vocês já devem ter visto aí pelo título. Então, gente, não esquece de deixar o seu like, se inscrever aí no canal aí embaixo, ativa o sininho das notificações para você ficar por dentro de tudo e não ficar por fora de nada. Deixa aí nos comentários se você quer que eu faça mais vídeos desses ou não. E se você quer ver esse vídeo, vem comigo. Agora eu vou falar sobre os ingredientes. Vem aqui! Bom, gente, aqui eu vou estar usando cola, não vai ser tudo isso, vai ser só um pouco. Fermento. Eu vou estar usando 2 cores de tinta pra dar um roxo, tá? Um meio lilás. Vou estar usando glitter aqui, ó, restinho de glitter que tem. Eu vou estar usando ativador, gente, só que se não der certo, eu vou colocar água boricada, tá? E eu também vou estar usando um recipiente para colocar a minha slime. Gente, então vamos lá fazer. Gente, eu esqueci de falar, mas vocês também vão precisar de uma colher. Porque eu não vai estar fazendo pra dar. Não vai estar vendo pra ver meu rosto, tá, gente? Mas vamos lá. Gente, eu vou colocar a cola aqui e já volto, tá? Bom, gente, eu tinha pegado outra cola porque aquela não tava dando pra abrir, ó. Coloquei a cola aqui. Eu acho que eu vou colocar mais um pouquinho, tá? Deixa eu ver o tanto que tem. Ó, vou colocar mais um pouquinho da cola. Essa cola aqui veio do nosso kit escolar. Tá bom. Agora, gente, eu vou colocar um pouquinho de fermento. Gente, é muito pouquinho, então vou um pouquinho aqui, ó. Eu vou pegar na tampinha porque a colher já tá suja, porque eu mexi, ó. Só um pouquinho mais aqui. Aqui, ó, isso daqui, gente. Vai colocando aos poucos e vai misturando, ok? Pronto, eu coloquei, mexi o Brasil. Ó, agora a gente vai mexer junto aqui com o fermento. O fermento ajuda a gente a desligar um pouquinho. Bom, gente, agora eu vou misturar as 2 tonalidades de cor. Um pouquinho de vermelho e um pouquinho de azul. Vocês vão misturando porque, ó, a gente vai colocar um pouco de vermelho, vai ficar tipo a cor rosa, tá? E agora, gente, aqui, passar aqui. Agora a gente vai mexer. Ó, vai ficar tipo uma tonalidade de rosa. E essa cor aqui é muito bonita. Agora tá ficando mais vermelho, gente, porque eu coloquei bastante, desceu, né? Nossa, gente, essa cor tá muito bonita, sério. Se estiver fazendo barulho, ignorem, tá? Ó. Olha aqui essa cor. Agora a gente coloca, ó. Agora a gente vai colocar um pouquinho de azul. Ó. A gente coloca o tanto que vocês quiserem, conforme vai mexendo, vai dando uma tonalidade de lilás. Não é lilás, né? Eu acho que é violeta. Não é lilás, é violeta. Eu acho que eu coloquei demais aqui. Não, gente, tá bom. Gente, essa cor tá maravilhosa. Sério.
Olha aqui. Totalmente maravilhosa. Agora vocês... Ó. Agora, gente, eu vou colocar o glitter que eu quero. Eu vou colocar um glitter verde, ok? Ó. Mexem bastante, gente, pra não ficar meio... Agora eu vou pegar o glitter. Olha, é um glitter verde, ó. Vou colocar todo o glitter. Todo o resto, né? Porque não tem tanto aqui. Eu acho que não vai pegar tanto esse glitter porque não tem tanto aqui. Ficou algumas bolinhas. Bom, gente, agora eu vou tentar colocar motivador. E se não pegar, eu vou colocar... Se não pegar, eu vou colocar água boricada, ok? Gente, vocês vão colocando aos poucos, ok? Eu não sei se vai pegar, gente. Já vou avisando. Se não pegar, tá tudo bem. Não tô vendo nada aqui, gente. Não sei se é isso, se é porque é diferente esse. Mas eu acho melhor colocar água boricada. Ó, tá totalmente mole. Ok. Mas vamos colocar água boricada, porque o mais slime dessa não pode dar errado. Umas gotas. Eu acho que a água boricada é o ideal pra slime, gente. Vamos mexendo e vamos colocando mais. Não tá indo, gente. Vocês mexem bastante, ok? Até dar o ponto, porque... Tem que mexer bastante pra dar o ponto. Ó, já tá engrossando. Vocês... Só faltava esse slime dar errado, gente. Gente, eu vou pausar aqui, quando dar o ponto eu mostro pra vocês. Bom, gente, eu coloquei um pouquinho mais de cola e um pouquinho mais de pó royal, ó. Agora já tá uma consistência bem maior. Já tá desgrudando dos cantos do fundo. E agora eu acho que só falta colocar um pouquinho mais. Gente, eu tentei com o ativador, mas eu acho que não deu certo, né? De jeito. É bom que deixa o cheirinho bem bom, gente. Sério mesmo. Olha, agora. Gente, ficou o caldeirão aqui. Gente, agora é sério, quando der o ponto, eu mostro pra vocês, ok? Eu vou dar um jeitinho aqui pra dar o ponto, porque tá desgrudando totalmente. Será que já é hora de pegar? Não tem nada aqui. É porque eu não sou boa de fazer muita slime, gente. Gente, vai lá no meu canal da minha amiga, Yasmin Youtuber, aqui, ó. Não. Tá, eu vou colocar aí na descrição o nome do canal dela. Gente, ela é muito boa em fazer slime. Ela acerta em todas que ela faz.
Agora mas eu fui tentar com o ativador, eu tô seguindo a receita dela. Aí eu fui tentar com o ativador, ela não tava nem falando pra ir pro ativador, porque ela fez uma que colocou o ativador e deu certo. Aí eu fui tentar com o ativador aqui, aí não deu. Ó, acho que já tá bom pra pegar na mão, né? Não tá. Gente, quando der eu vou. Quando tiver boa, eu mostro agora totalmente. Bom, gente, agora eu acho que pegou no ponto. Agora pra ter certeza mesmo, porque antes eu fiz uma cagada. Eu vou colocar 3 gotas de água boricada na minha mão. Vou passar assim. E vou pegar slime e vou colocar aqui. Eu acho que eu vou passar mais um pouquinho. Mais 3 gotas. Pra ter certeza, tá, gente? Aqui, ó. A gente coloca totalmente aqui na mão. Porque se não tiver dado ponto, coloca mais um pouquinho de água boricada. Acho que não deu totalmente ponto, tá? Olha isso, gente. Eu sou totalmente ruim com água. Com slime. Sério. Gente, eu não sou boa. Gente do céu. O que aconteceu com essa slime? Só queria saber. Eu acho que foi o ativador que atrapalhou um pouco, viu, gente? Nossa, eu vou totalmente arrumar, gente. Gente, eu não fiz nada e ficou boa a slime. Só que, ó, congelou. Só que quando eu estico ela despedaça, tá? Essa daqui não é mais uma receita, é mais um vídeo mesmo, eu tentando fazer slime. Gente, no próximo vídeo eu vou tentar outra vez, tá? Porque é só assim, eu sou brasileira eu nunca desisto, já. Tá super boa. Às vezes quebra, né? Mas se for devagar, eu garanto que vocês conseguem. Gente, eu amei essa slime. Criadores de slime, vocês são muito ótimos. Gente, eu tentei com o ativador, só que não deu certo. Eu não sei se foi a marca, não sei o que foi. Eu sei que não deu certo, eu acho que era por isso que não tava dando certo. A slime tava demorando um pouco pra dar o ponto. Só que, ó, agora deu super bem. Agora não tá nem grudando na minha mão. Outro dia minha amiga me deu uma slime e a minha mão tava muito quente. A slime começou a grudar na minha mão. Ó. Tem que ir devagar, gente, ó. O segredo é isso aqui, ó. Vou deixar sozinha. Ó, eu listo. Agora. Eu vou mostrar algumas coisinhas dela pra vocês, tá? Esperem aí. Gente, olha aqui, ó. Tá bem pouquinho o barulho. O importante é brincar, né? Ó, vou colocar aqui, ó. Tá boa, gente. Tá super boa. Eu super amei essa slime. Teve uma outra que eu fiz que ficou parecendo uma moeba, sério. Olha. Ui! Gente, então foi esse o vídeo tentando fazer slime. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Ó. E até o próximo vídeo. Tchau! Ó, vai acabar o vídeo com a slime na frente. Tchau, beijo. Bom, gente, então eu fiz ontem a slime. Hoje já é domingo, eu fiz ontem no sábado. E eu acabei olhando pra slime
Ontem mesmo eu deixei lá na vasilha, a slime começou a virar um pouco água e ficou um pouco slime. Então não deu certo, infelizmente não deu certo. Mas quem sabe no próximo vídeo eu tento fazer outra slime de novo. Eu vou mostrar aí pra vocês como ficou a slime e não deu certo, tá? Que pena, né? Podia ter dado certo, mas não deu. Então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!